de peluche de guerra. Eu chorar aqui, como chorar aqui, vai se eu chorar aqui. Vai na curar aqui, vai se tiver de raio. Se a onda de rua, como é que ela tá na tchá-tchá? A la tchá-tchá, o dia já com tchá-tchá. Vou tu tchá-tchá, o dia já com tchá-tchá. A la tchá-tchá, o dia já com tchá-tchá. O dia já com tchá-tchá, o dia já com tchá-tchá. O dia já com tchá-tchá, o dia já com tchá-tchá. Tu vai tchá-tchá, olha por nem canha aqui. Aquela nem canha aqui. Olha nem canha aqui. Olha por nem canha aqui. Olha, mas se ela não põe na cama, me põe a tocar o fuma, se põe em pôr. Ziki Mnene. Ziki Mnene 2022. Bega kwa bega. Ujanja ni kuchanja. Huku tukivimba na washirika wetu kutoka Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa hisani ya watu wa Marekani.